Eu sou Ricardo Albuquerque falando pelo Safe Source e a gente vai falar aqui do material supercondutor, o LK99, ou o material que se imagina ser supercondutor, né? a temperatura e pressão ambiente, uma revolução enorme tecnológica, como eu expliquei, vai mudar tudo no nosso mundo. Vamos entender exatamente o que está que acontecendo, porque a história disso daqui na internet está muito interessante por si só. Mesmo que chegue no final, o pessoal chegue à conclusão de que não, que isso daqui não quer dizer nada. Olha só, vai dar um livro excelente essa história. Vamos entender isso daqui. Essa notícia foi sugerida por Babu e várias outras pessoas. Obrigado aí ao pessoal que sugeriu a notícia. Obrigado a você que está assistindo o nosso vídeo. Se você gosta do nosso conteúdo, por favor, deixe o seu like e se inscreva aqui no canal. Né? Pois bem, primeira história bacana que tem sobre isso daqui é sobre os pesquisadores que estão fazendo essa pesquisa, os sul-coreanos que estão replicando, que, que descobriram esse material e, né, e que. Se tudo der certo, se for realmente confirmado, devem ganhar o Nobel de Física uh, no ano que vem. Né? Mas, enfim, esse pessoal, eles eram todos alunos de um professor de engenharia de materiais, que já é falecido em 1999, se não me engano, esse professor deles faleceu. E os alunos dele todos subscreviam, eram uh, todos pesquisadores muito conhecidos, e eles acreditavam numa teoria que esse professor desenvolveu sobre uh, os efeitos da supercondução, né? os supercondutores que a gente conhece, que são aqueles supercondutores a temperaturas baixíssimas e coisa e tal, eles são supercondutores porque formam, eu não vou entrar em detalhes técnicos muito profundos, até porque eu não entendo tanto assim, é, como eu falei para vocês, eu, eu sou engenheiro de materiais, eu me formei, tenho grau, mas eu nunca trabalhei com isso, então eu fui para programação logo de cara, então não, não me sinto qualificado de falar. Mas eles são supercondutores porque eles formam um, um, uma espécie de ligação quântica chamada Cooper Bonds, ou ligação Cooper. E é justamente uma forma que os elétrons começam a se mover na estrutura do metal ou da estrutura do material qualquer, que é, eles simplesmente passam a funcionar como se fosse uma, uma coisa só. Os elétrons todos andam no mesmo sentido, então eles não esbarram em nada, não tem a formação de calor. Isso que leva à supercondução. Só que... Essa não é a única forma de você obter a supercondução. Então, esse professor de engenharia dos materiais, que era o professor dessa turma aí, ele criou uma teoria que haveria a possibilidade de fazer isso através do que ele chamou de túnel quântico. Né? Então você teria um material, se você fizesse o um material de uma forma específica, isso criaria uma região dentro do material que estaria submetido a esse túnel quântico e isso causaria a supercondutividade. Né? E esse professor nunca conseguiu fazer isso, mas os alunos continuaram trabalhando nessa hipótese, e justamente é isso que gerou esse efeito aqui. Então, isso já é uma coisa interessante. É, é, existem umas brigas entre eles, tá? parece que tem um pessoal que acusa os outros de ter é, publicado antes do tempo o paper. Enfim, tem uma briga entre eles ali, mas todos eles são alunos desse professor lá atrás. Né? E outra coisa curiosa foi justamente isso: depois que eles publicaram o, o, o paper deles, eles publicaram o paper detalhando direitinho como fazer a substância. É uma substância simples, não requer nenhum material fora do comum, é tudo coisa simples. É, requer um forno com determinada capacidade, requer você fazer um tubo com vácuo, enfim, tem algumas coisas ali, mas assim, nada que seja extremamente complicado de fazer, né? Então, imediatamente no que publicou esse negócio, um monte de gente do mundo inteiro começou a tentar replicar isso daí. E não só pessoal em, eh, em grandes departamentos de ciência, de ciência dos materiais, de engenharia, não, um monte de gente aleatoriamente. Diz que teve cientista que botou o stream do Twitch... Né, mostrando ele mexendo lá para tentar reproduzir a coisa não sei o que lá e olha que o processo leva quatro dias né Isso é normal é química de sólidos é complicado mesmo porque o contrário do líquido que você mistura tudo ou do gás que você mistura tudo o sólido não funciona assim né o sólido a coisa tem que acontecer por difusão e coisa e tal então é bem mais complicada a coisa mas não tem nada assim de excepcional né e aí, curiosamente a primeira pessoa que disse que reproduziu a história foi uma anônima na internet a Iris... É, o arroba iris gb Ela publicou essa foto aqui. Verdade seja dita, muita gente está dizendo que pode ser mentira, pode ser que ela tenha só colado um grãozinho ali na, na agulha para mostrar a coisa, né? Mas ela certamente mostrou aqui que tentou a coisa. Ela seguiu os passos lá da do, uh, do que o pessoal falou, né? Do, do, do paper lá dos caras, até corrigiu algumas coisas. Ela falou: Não, isso aqui que vocês estão fazendo, não sei o que é lá, tá errado. Não precisa disso, não. Você pode fazer isso aqui. Essa pessoa que certamente é, trabalha com química, tem um conhecimento de química grande, não tem informação de quem seja essa pessoa. Provavelmente ela é russa, tá? Tem uma. Aqui ela fala sobre coisas em russo, aqui tem umas, umas postagens em russo. Enfim, ela veio aqui é, fazendo toda a tentativa de produzir o material e coisa e tal. E é possível que ela tenha conseguido fazer? Sim, é possível. Por quê? Porque são materiais simples, não tem nada é, excepcional para você fazer isso. E ela fez usando um forno comum de laboratório simples, não tinha nada demais ali, né? E segundo ela, nessa nessa foto aqui, ela mostra que conseguiu. Ela é uma pequena partícula que está flutuando, ou seja, que seria uh, uh, realmente um, um supercondutor isso daí. Mas eu... Falei sobre isso aqui, é interessante. Talvez seja a primeira experiência científica é, é, significativa que a primeira pessoa a confirmar não é nenhum cientista, é uma pessoa que fez lá na casa dela, lá no, no laboratório. Pode ser que seja uma, uma pesquisadora, tá? a gente não sabe porque ela só não se identifica. Né? Certamente ela entende de química, é, é, pode, ter, pode ter fraudado alguma coisa? Pode também, né? E aí o pessoal criticou ela, pô, por que você não mostrou um vídeo né, da, da partícula e coisa e tal? falou, pô, não, é tão trivial de fazer, faz aí você que você consegue, não sei o que lá. Enfim. Mas é aquele negócio, né? O que eu falei, a gente precisa ter uma evidência de outros cientistas que vão ter um rigor técnico e tal. E haviam, de fato, alguns passos errados no paper lá, algumas coisas que não batiam. Pois bem, hoje mais cedo, né? Aqui tá 30 minutos atrás, mas esse post já foi de mais cedo hoje. Um grupo da universidade Hua Jong é, conseguiu, em tese, reproduzir a coisa. A imagem deles está aqui, ó, também é um grãozinho que eles fizeram. E a diferença é essa, essa uh, aqui eles fizeram, foram cientistas, foi no laboratório da universidade, então, ou seja, é uma coisa mais controlada, a gente tem mais certeza sobre a possibilidade. Então a gente já tem agora uma confirmação externa, já é uma coisa. Muito positiva nisso daí. Já, né, até ali a aquele negócio. Pode ser que seja uma lorota já teve, já teve vários casos. O caso da que eu, que eu mencionei no último vídeo da fusão a frio que teve, foi, se não me engano, foi 89, 88, alguma coisa assim, final dos anos 80, início dos anos 90, que os pesquisadores lá nos Estados Unidos disseram que conseguiram a fusão a frio e não sei o que lá, e foi um fuso E. Nessa área, todo mundo tentando reproduzir também, só que ninguém conseguiu. Depois descobriu que o cara tinha errado os parâmetros lá e não, não achou, né? Enfim, aqui, esse, essa empresa aqui da, da China, esses pesquisadores da China, conseguiram reproduzir isso daqui também com um, um grãozinho. Mas o um grãozinho não interessa, já é uma reprodução, né? Já tem uma, uma, uma confirmação adicional, né? E aqui parece que a segunda replicação também lá na China... Aqui também um grãozinho, dessa vez um grãozinho microscópico que está sendo visto no laboratório aqui, tá vendo? Mas ele também é um grãozinho que está lá com o ímã, né? Olha lá. E o cara, o cara fez o, o sul, o norte e tá botando lá e ele tem que ser repelido pelos dois lados, né? Olha lá, ele foi repelido pelos dois lados. Isso é importante para provar que é um material super supercondutor. Por quê? Poderia ser simplesmente um material é, é, diamagnético, né, um material que é um imãzinho, né, um material imantado. Aí ele iria ser repelido pelo polo, é, um dos polos, mas seria atraído pelo outro. Como ele foi repelido pelos dois lados do imã, é sinal de que é realmente supercondutor. Só o supercondutor tem essa característica. Né? Então, é, conseguiram a segunda replicação da China. Vamos ver se fala aqui. Aqui tem o link. É, eu vou ter dificuldade de ler aqui, mas enfim, eles estão dizendo aqui que tiveram essa confirmação e está colocado aqui lá da China também. Ou seja, temos três confirmações, sendo que duas delas por cientistas né, em laboratórios e coisa e tal, é uma coisa é, é, mais estruturada. Agora, é, isso está começando a ficar perto de realmente acontecer. Né? E não é só isso, não. O pessoal fez o seguinte: aqui, esses pesquisadores americanos eles fizeram uma outra coisa que era justamente testar se a estrutura do LK99 realmente é, tem chance de ser um, é, supercondutora. Né? Porque você já tem hoje em dia simuladores tão, tão violentos que realmente simulam o, o, o andar dos elétrons no átomo e coisa e tal, aquelas equações de Schrödinger. Aquela equação de Schrödinger é uma equação mesmo, você bota os um números ali e sai um resultado no final das contas. Né? Então assim, o pessoal consegue fazer em supercomputadores esse tipo de, de, de simulação. E daí a, a Cineatrix conseguiu é, colocar isso num, num supercomputador e achou Por quê? Essas é, bandas aqui, ó, lineares aqui, ó, isso, é, bandas é, flat, né, bandas é, lineares é, no nível ferme, é uma marca dos supercondutores. Então o cristal tem isso, então existe a chance dele realmente ser supercondutor. Então esse pessoal aqui, eles não fizeram a experiência, mas eles simularam a coisa no supercomputador e chegou à conclusão de que pode mesmo ter essa supercondução nisso daí, né? Aí o que que tá havendo nesse caso? O pessoal já tá levantando que, uma vez descoberto, a grande coisa dessa história toda, muito mais do que esse material específico, é justamente confirmar a teoria lá do professor de materiais dessa galera lá de trás, lá do ano 2000, de que esse tipo de coisa existe, que realmente existe o tal do túnel quântico lá, que é formado na estrutura, quando você deforma uma estrutura cilíndrica e coisa e tal, e uh, que é o que acontece nesse material, né? E, uh, e se isso aqui é possível neste material, pode haver toda uma classe de materiais que, uh, que você tem supercondução, né? Enfim, a coisa parece bastante promissora, né? E aí já começa o pessoal a se perguntar, poxa, Onde é que eu invisto por conta disso daí? né? O material foi patenteado, tá? então certamente para uso comercial o pessoal vai ter que pagar um royalty lá para os pesquisadores. Você pode produzir em casa ele, ninguém vai, vai te encher o saco se você produzir o material em casa para fazer umas brincadeiras e coisa e tal. Mas se uma empresa criar, sei lá, um trem magnético usando esse material, vai ter que pagar um caraminguá lá para o sul-coreano. E eles muito provavelmente vão ficar muito ricos com isso, porque vai ter muita empresa querendo usar isso daí, né? E aí, é, é, lógico, é óbvio, né eles devem criar uma empresa para cuidar da patente disso daí, assim que for confirmada a coisa toda, essa empresa certamente vai ter um valor muito alto, mas não é só isso, né, o que o pessoal está colocando aqui é que isso vai mudar tudo. É, é possível que até as juntas de transistor sejam refeitas para serem feitas nesse material. Por quê? Porque hoje em dia os computadores eles esquentam justamente porque são feitos com materiais que não são supercondutores, né? Então você tem esse problema. Se você puder fazer um, um chip de computador com este material, de alguma forma reproduzir uma junta NP que é a base do, do, do transistor, né? É, do diodo do transistor e coisa e tal. Se você conseguir isso com, com materiais desse tipo, você pode ter um computador agora que trabalha numa, com uma velocidade muito maior sem ter dissipação de calor. Né? Então pode ser uma coisa revolucionária daqui para frente também. Isso daqui, né? não só as outras coisas que a gente já falou transportar energia elétrica por longa distância enfim tem um monte de uso para isso daí né a coisa está ficando quente hein e só essa história do pessoal ficar confirmando pela internet coisa e tal já tá valendo um livro só isso mesmo que depois chegue à conclusão de que ah não olha só isso aqui não é não é legal mas, mas eu acho que é essa altura já se sabe que pelo menos alguma coisa tem ali tá pode ser que esse material realmente não seja mas alguma coisa nesse sentido Certamente é possível sim. Muito bacana essa, essa descoberta. Vai mudar o mundo. Se chegou até aqui e gostou do conteúdo, clique no like e se inscreva no canal. Isso me ajuda a ganhar relevância no YouTube e levar o tema da segurança no desenvolvimento de software a mais pessoas. Obrigado. Considere também clicar no sininho e pedir para ser notificado dos novos vídeos. Caso queira sugerir uma notícia para falarmos aqui, é só ir no nosso site https://safesource.com/safesrc.com e clicar em sugerir uma pauta, colocar o link da notícia ali. Agradeço a todos que nos ajudam a fazer esse programa.